especial Livro Além da Capa, o mês das crianças. E nessa edição, nós, crianças, invadimos o Livro Além da Capa do Rafa e da Gabi para indicar, como esse livro aqui, histórias para crianças da nossa idade. E hoje nós seremos apresentadoras. Eu sou a Manuela, tenho 10 anos, quase 11. Gosto muito de ler, de imaginar e de embarcar nas aventuras dos livros. Eu sou a Ana Clara, tenho 12 anos, gosto muito de desenhar, ler, tocar e interpretar. Hoje eu vou falar um pouco sobre um livro que li para fazer um trabalho da escola. Recomendo essa leitura porque é uma história sensível, mágica e que faz pensar no que realmente é importante na vida. Você deve ter ouvido muito na frase, tu te tornas eternamente responsável por aquilo que cativas. Profundo, né? É do livro O Pequeno Príncipe. Conta a história da amizade de um homem frustrado por ninguém comer desses desenhos e um príncipezinho que habita um asteroide no espaço. Um piloto cai com seu avião no deserto e encontra uma criança que diz ter vindo de um pequeno planeta distante. Com a convivência, os dois repensam seus valores e encontram o sentido da vida. Essa criança, conhecida como Pequeno Príncipe, é um ser puro, assim como a fantasia de uma criança. Ele vive no planeta B612 e, ao decorrer da história, ele vai ensinando coisas valiosas aos outros planetas, como a empatia, cuidado ao próximo, etc. Ele tem um amor pela rosa que ele cultiva. E eu amei essas mensagens, pois mostra como devemos sempre cultivar e amar o que mais gostamos. O Pequeno Príncipe tem como narrador um aviador, cujo avião caiu no deserto. Isso é autobiográfico, pois o Zuperri também era piloto e se envolveu em algumas quedas. Epa, vamos falar um pouco sobre o autor Ana, a história dele é muito legal. Vamos, Manu. Antoine de Saint-Exupéry era escritor, ilustrador e aviador. Ele nasceu em Lyon, na França, ingressou no serviço postal aéreo e escreveu muitas histórias, sendo como base a aviação. Antoine desapareceu de forma misteriosa. Ninguém sabe ao certo o que aconteceu com ele após sua queda em missão. O livro tem muitas frases marcantes, como só se vê bem com o coração, o essencial é invisível aos olhos. É preciso enxergar além das aparências para que veja aquilo que realmente importa. E nenhuma pessoa grande jamais entenderá porque isso tem tanta importância. Crescemos e às vezes não conseguimos mais dar valor aos pequenos detalhes que fazem a vida ser tão bela. Algumas curiosidades sobre o livro e o autor. O autor, Saint-Exupéry, também é o ilustrador do livro. O livro é um dos maiores clássicos da literatura universal e o mais traduzido da história. A Rosa do Príncipezinho é inspirada em Consuelo de Saint-Exupéry, a esposa de Antony. Eu recomendo para todas as pessoas, já que ler não tem idade. É uma obra muito filosófica que faz nos refletir. É o quinto livro mais produzido no mundo, e esse livro também já virou um filme que recomendo bastante. Bom, espero que vocês tenham gostado do nosso Livro Além da Capa especial. E vamos parando por aqui. Não se esqueçam de curtir, se inscrever, seguir e compartilhar, porque a gente quer ficar rica e famosa. Tchau e boa leitura! É invisível aos olhos. Livro. Esse livro, esse aqui, também é um livro que eu recomendo bastante. Filme. É um filme. Ah, é verdade. Pera aí, de novo. Ah,